Para a gente ter uma ideia de todo tipo de questionamento e solicitação que o Rebbe recebia, enfim, e atendia a todos. Então, uma pessoa, certa vez, entrou numa sinagoga. Deve ser que ele não era um assíduo frequentador, não era um habitué em sinagogas, mas ele entrou na sinagoga, assim ele conta, escreve para o Rebbe, que certa vez eu entrei numa sinagoga, me dirigi a uma das pessoas que estava rezando lá e perguntei a ele se você conhece algum tzadik aqui na sinagoga. Deve ser que ele estava em busca de alguma reza, de alguma brachá, de alguma bênção, e perguntou para aquele homem que ele não conhecia, os dois não se conheciam, você conhece algum tzadik? Você pode me apontar algum tzadik, algum justo elevado aqui na sinagoga? E ele conta ao Rebbe que o homem se recusou a responder para ele, e mais ainda deu uma bronca nele. Que tipo de pergunta, que tipo de solicitação você vem fazer? Que é isso? Você vem me perguntar aqui se tem tzadik, não tem tzadik? Enfim, e ele saiu da sinagoga. E deve ser que ele saiu constrangido, etc. E ele escreve uma carta para o Rebbe perguntando se há algum significado nisso. Ou seja, se há alguma por trás da por que isso aconteceu com ele? Ele entrou na sinagoga procurando um tzadik, um justo, uma pessoa elevada, e não só que não encontrou, mas ainda a sua pergunta não foi bem interpretada, ele ainda recebeu uma bronca, e etc. E o Rebbe, ele pergunta ao Rebbe se tem algum significado nessa ocorrência, nesse acontecimento que se passou com ele. O Rebbe responde para ele: há um grande significado por trás do que se passou com você. Mashmaut gedolai, qual o significado? She'ein lechapes tzadik beyehudi sheini. Você não deve sair por aí procurando tzadik num outro yehudi, numa outra pessoa. Kim lechapes tzadik benafsho. Sabe onde você tem que procurar o tzadik? O justo, o elevado, dentro de si próprio, na tua própria alma. Porque, de fato, conforme explica Hassidut, Sheharei Ishbiuhu Gamilashon Sova Tehet Tzadik. Assim está escrito que cada alma, antes de vir, antes de nascer, antes de chegar a esse mundo, ela é submetida a um juramento, onde fazem a alma jurar, seja você tzadik. Inclusive, não só submetem ela a um juramento, também abastecem ela de força e potencial para poder realizar isso. Então o Rebbe diz, o significado do que ocorreu com você, o que você deve aprender, a lição disso, é que você não deve procurar o tzadik afora, fora de ti, e sim, talvez ele te deu a bronca para te ensinar que você tem que procurar o tzadik dentro de si próprio, ou seja, que você mesmo, você tem forças de ser um tzadik, o legalotó be'anogia lepol, e você tem que revelar isso, trazer isso na prática, ou seja, revelar isso de uma forma palpável na tua própria vida.